Desarmonia dentro da maçonaria. Então, esse é o tema desse vídeo de hoje aqui no canal Fatos Maçônicos. É sobre isso que nós vamos falar, peregrino. Então, me acompanhe até o final. Entenda essa treta toda. Eu me chamo Luiz Miller, sou mestre maçom e faço parte da Ordem Maçônica Universal. E se você está chegando aqui pela primeira vez no canal Fatos Maçônicos, dá um apoio aí. Nós estamos chegando a quase 100 mil inscritos. Estamos quase batendo aquela barreira dos 100 mil ali, então nada mais, segura a gente. Mas eu preciso da sua contribuição. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se aqui agora, já deixa o seu like e ative as notificações, assim você vai ficar por dentro de todos esses assuntos que orbitam, que nem eu falo, né, orbitam a ordem maçônica. Então a questão é a seguinte, você veja, olha que interessante, esse é papo sério, não é sacanagem, não, é papo sério. Então, eu sempre recebo aqui as mensagens, o pessoal manda mensagem no Instagram e tal, né, essas coisas todas aí. E daí tem um peregrino que uns dias atrás aí mandou, escreveu assim, foi um negócio interessante, né, eu parei até parei e pensei, né, cara, olha que louco que é o negócio, né. Falou, como é que vocês são tão calmos, como é que vocês convivem, né, se tem essas diferenças, um cara é de direita, outro cara é de esquerda, um cara gosta de futebol, o outro gosta de beisebol, voleibol, enfim, como é que é o convívio dentro da loja maçônica, né. Daí beleza, foi uma pergunta mais ou menos nesse sentido, né? Como é que vocês trabalham com essa questão de tanta diferença, né? Aspectos religiosos, etc e tal, né? Tem essas coisas dentro da maçonaria. E daí eu desci, né? Tava indo no restaurante, certo? Tava esperando ali minha esposa chegar, né? É um papo, é verdade isso daí, né? Sacanagem. Tava esperando minha esposa chegar, daí tem um senhor aqui que presta serviço aqui no, onde eu moro, no prédio, né? Ele falou, pô, como é que tá? Tudo bem? Eu, ah, beleza, tranquilo, né? Na correria, como sempre, né? Fazer o quê, né? Temos que correr hoje em dia, o negócio não tá fácil, né? Daí ele, pô, mas você parece tão calmo, né? Não tem estresse, vida boa, não sei. Eu falei, pô, que bom se fosse, né, cara? Nossa, mas como é que você faz pra ter esse tipo de comportamento? Eu falei, ah, foram anos e anos e anos treinando. Então é isso que acontece, né? Na verdade, o maçom pode parecer, assim, uma pessoa que está dentro desses aspectos, né, da conduta da maçonaria, de repente demonstra, certo? Assim, um comportamento mais calmo, certo? Por quê? Nós acabamos desenvolvendo dentro da maçonaria, assim, o que eu vou chamar de virtudes, né, que é a tolerância e a paciência. A gente começa a enxergar as coisas de uma outra forma, né? Então você vai vendo, né, que, por exemplo, né, as vicissitudes, né, os problemas, eles vão acontecer de uma forma ou de outra na sua vida, né? Seja no aspecto familiar, seja muitas vezes no seu trabalho, no seu estudo, enfim, na saúde. Então, as coisas acabam acontecendo. Esse é um estado normal do ser humano, que as coisas aconteçam, né? Elas vão acontecer, certo? Obviamente, se você estiver preparado, se tiver paciência, se tiver tolerância, né, que o grande problema do ser humano é essa questão de convívio. E como o peregrino fez a pergunta, né? Ah, como é que vocês desenvolvem isso daí? Justamente com essa questão. Mas não é tão um mar de rosas assim como você pensa, né? Porque existem discordâncias dentro da maçonaria, certo? Às vezes o irmão lá vai apresentar um trabalho, por exemplo, né? Nas reuniões ordinárias da maçonaria, sempre se apresenta um trabalho. Algum irmão se dispõe, né, a fazer uma determinada pesquisa, colocar seu ponto de vista sobre determinado tema, certo? Então ele vai lá e expressa aquilo lá. Ele vai dar uma aula, uma palestra, né, uma pequena palestra, na verdade, sobre aquilo que ele entendeu sobre aquele determinado assunto, certo? E nem todos vão concordar. Ou tem irmãos que vão querer colocar coisas a mais, daí tem uns comentários, daí pode vir a gerar uma discussão no bom sentido da coisa, né, da conversa, que seja uma questão agregadora. Então a maçonaria tem essa disposição, né, dentro das suas fileiras, das suas reuniões. Na verdade, o que acontece na prática é isso, certo? Discussões, assim, no sentido melhor da palavra, não brigas, né, mas discussões no sentido de chegar a um senso comum, certo? De chegar a um ponto, a um termo, como eu falo, né? Então funciona isso, assim, é o feijão com arroz na maçonaria, certo? A conversa, sobre os mais variados assuntos, às vezes assuntos como a gente fala do mundo profano, né? Como é que as coisas estão indo, né? Como que isso funciona, como aquilo outro funciona, certo? Enfim, tem essas discussões que são discussões saudáveis, né? E obviamente tem uma coisa que deve, e claro, não todo, como eu falei, não é aquele mar de rosas, todos somos seres humanos e somos falhos, certo? Então,
Claro que tem que se ter respeito. A pessoa, todo mundo tem direito de se expressar, né? Hoje a gente vê esses negócios aí que eles falam da fake news, tem a lei, não sei o que, querem barrar isso. Cara, todo mundo tem direito de se expressar, certo? E tem um negócio que eu chamo que é assim, ó. Independente da pessoa, é a teoria do joelho de porco, né? Da onde que vem essa história, né? Eu sou um descendente, né, de alemão. Moro aqui em Curitiba, Paraná. Paraná, certo? Aqui a gente tem, né, uns restaurantes aqui que servem joelho de porco, que é uma comida típica alemã, né? Que é um joelho de porco cozido ou assado, daí vem o chucrute, vem o purê de batata, vem o... Como é que é? O repolho roxo, e enfim, né? Cada casa que serve essa comida tem a sua receita específica, né? Mas não é todo mundo que gosta de joelho de porco, certo? Se eu gosto, eu vou lá, como, beleza. Opa, comi um joelho de porco. Falei ali para o determinado amigo, por exemplo, irmão, ah, o cara não gosta de comida alemã, não gosta de comidas peculiares, vamos pôr desse jeito. Comi um Bratwurst, né, que é a salsicha, comi a salsicha lá junto com o joelho de porco, lá comi um Kassler, que é carne de porco, é um filé, certo? Então são os pratos típicos, né? Mas eu não fico fazendo apologia isso daí. Se a pessoa não gosta de joelho de porco, certo? Eu não vou ficar enchendo, engravetando a orelha, falando que é bom, que é isso, que é aquilo, querendo convencer a pessoa. Eu já tive meu direito de manifestar até meu gosto, né? Minha vontade, meu assim, meu paladar peculiar, talvez, né? Gosto de comer um joelho, pô, gosto. Opa, faz tempo que eu não como, mas gosto, certo? Mas virou essa teoria, né? Porque não é todo mundo que gosta dessas comidas, certo? E ninguém é obrigado a aguentar também, né? Se não gosta, não come, beleza. E eu também não tenho nada a ver com isso. Eu gosto, beleza, é a minha parte, certo? Se a pessoa não gosta, eu vou lá no restaurante, não convido ela. Não convido ela, certo? Não vou convidar a pessoa que não gosta de comida alemã. Certo? Então funciona desse jeito. As coisas deveriam funcionar, no meu ponto de vista, desse jeito. Você tem seu ponto de vista, tem seus gostos, certo? Tem seus gostos. Você não precisa ficar querendo enfiar na cabeça das pessoas o seu gosto, certo? E na maçonaria tem muito dessa questão da tolerância em função disso, porque cada um é um universo, né? Como falava o Raul Seixas, né? Cada um é um universo, e isso é uma verdade, certo? Absoluta. Cada um tem sua cultura, suas diretrizes, certo? A sua educação, né? Que vem de casa. Se a pessoa procura estudar, um estuda teologia, outro estuda medicina, outro engenharia. Então são educações, assim, vamos pôr, técnicas diferentes que vão levar a pessoa a ter consciências diferentes, certo? Isso tem que ser respeitado, né? O ponto de vista pode não, dentro da tua perspectiva, pode não estar correto, mas você não pode impedir, por exemplo, uma pessoa de se expressar. Então funciona desse jeito. E com o tempo, na verdade, isso daí é quase que uma prática, né? Quase como ir para academia. O troço vai passando e você, beleza, a pessoa se manifestou, você não concorda, é que nem tem um monte de comentários, né? Se você já me acompanha aqui faz algum tempo, você já pegou aquela fase dos haters, né? Que, pô, às vezes eu fazia os vídeos, os caras desciam o pau e falavam isso, falavam. Cara, a opinião do cara é essa, a diretriz que ele tem, né? O ponto de referência que ele tem é que é achar que a maçonaria é uma teoria de conspiração que vai dominar o mundo, certo? Que são todos uns malucos, sabe? Ficam conspirando dentro das lojas maçônicas. Cara, se a pessoa quer pegar essa ideia e acha que isso é uma verdade absoluta, o que que eu vou fazer? O que que eu posso fazer? Vou ficar querendo brigar, sabe? Eu nunca discuto nos comentários, né? Às vezes eu faço o um comentário, agradeço, obviamente, né, a todos que fazem os comentários, e faço o seu aí com relação a essas coisas todas que a gente está conversando, certo? Procuro ter muita educação sempre, né, nas respostas, e tenho meus pontos de vista, né? Eu, na verdade, tenho muitos pontos de vista que são inflexíveis, né? Certo? Tenho pontos de vista assim que é isso, porque é isso, certo? Mas eu venho com base, sabe? Eu falo das coisas com base, porque eu tenho experiência, porque eu tenho estudo, certo? Então funciona desse jeito. Mas eu não nego que a pessoa se expresse. Eu só não vou responder muitas vezes, né? Ou sei lá, se for uma coisa muito mal educada, né? Eu já bloqueio, né? Então, já aconteceu isso em outras, como é que a gente pode pôr, outras temporadas aqui do canal, né? Outros períodos que o canal já passou, né? As pessoas vinham fazendo esses comentários imbecis, na verdade, né? Cara, não vou ficar respondendo, não vou ficar perdendo meu tempo, que é precioso, né? Eu cuido do canal e cuido de outras coisas mais, né? Tem minha vida também, então, certo? Então, o tempo é precioso, certo? E, claro, né? Mas quer se manifestar, não vejo problema, né?
certo? Não vejo problema. E ali é muito interessante, isso é muito interessante pelo jeito que a pessoa se expressa, né? Tem aqueles ditados que falam assim, ó, você já conhece o caboclo do jeito que ele anda. Sabe? Você olha o caboclo, você já vê o jeito que o cara tá andando, você já vê mais ou menos aonde que aperta aí o botãozinho, como que é o tipo do cidadão, certo? Então aqui nos comentários é mais ou menos a mesma coisa. Pelos comentários você já vê quem que é o tipo de pessoa, certo? E eu tenho comigo, né, não ficar discutindo com idiotas, né? Porque daí eu rebaixo o nível, daí eu perco por falta de experiência, né? Então tem essa questão toda, certo? Então, mas enfim, você como maçom, você vai acabar desenvolvendo essa questão dessa tolerância, dessa paciência, certo? Depois lá na frente você vê que a pessoa que tinha aquele determinado ponto de vista acaba trocando o ponto de vista. Então as coisas vão evoluindo nesse sentido, sabe? Tem que ter muita calma, sabe? Hoje não é muito fácil conviver com as pessoas, então tem que ser meio zen mesmo, né? Você vai ficando zen com o tempo, né? Os cabelos brancos vão aparecendo e daí essas coisas vão ficando mais evidentes na vida da pessoa. Então nesse vídeo de hoje aqui, foi um vídeo interessante, eu acho bacana a gente entender isso daí, né? Será que os maçons são especiais por conta disso? Não é uma... Na verdade é uma questão do convívio, né? Acaba acontecendo com o tempo, certo? E quer entender mais sobre maçonaria? Então tem meu curso aqui, A Tradição Maçônica em Vídeo. Dá uma olhadinha lá no meu site, luismiller.com.br. Garanto que você vai gostar. Até o nosso próximo vídeo, um fortíssimo e grande abraço!